este meu canal. Hoje eu vou mostrar para vocês o processo de como eu fiz o meu colorau caseiro. Meu suruco aqui seco. Não sei se dá para vocês verem. Tem essas florzinhas aqui que vão se formar de novo. E tem ali que seco. Já tirei. Que eu vou usar. Então, pessoal, aqui já tá finalizado o processo da colorau, já tá pronto para consumo. O que eu fiz? Eu colhi o urucum seco, deixei secar mais um dia, tirei da casquinha, aí bati com um pouco de óleo e aí coloquei no fogo com uma pitada de sal, depois retirei, deixei esfriar e eu moí. Depois de terminar de moer, eu misturei com a farinha do milho, que é a milharina ou fubá, tanto faz, não sei qual o nome na cidade de vocês, mas aqui eu uso esse aí. Aí eu misturei, fui ao fogo de novo e deu essa coloração. Ele dá um pouquinho de trabalho, mas ele é muito melhor do que esse comprado que não tem nem... Olha a consistência dele, como ficou. Então é isso aí, pessoal. Curta meu canal, deixe seu like, tá? E não se esqueça de se inscrever. Um beijo no coração. Um beijo, tchau.